Primeiro, Vanessa, falar o serviço do primeiro-ministro durante a semana ida, todo dia 9, serviço todo no Bemaca, acumula o primeiro-ministro, se assume a responsabilidade vai de né, orienta o serviço de Maca, precisa, tem que falar, normalmente garante na parte do funcionamento normal do governo. O Conselho Ministro tem lá uma parte, matéria se era bem importante, lei se era bem importante, atividade se era bem importante, e garantia na parte funcionamento cada Ministério, cada Secretário de Estado para atuar na parte da minha função, e em geral, o Governo toma para atuar na minha função normal, até Primeiro-Ministro Filafano e Adeno. Uma parte em serviço lá, uma parte nessa normal, orienta na parte do nosso ministro Sina, para a tua casa, na parte, esforço na parte, ida, lá na parte minha função, mais que o primeiro-ministro, mas conselho-ministro, atividade, lá na parte. Obrigado. Obrigado.